Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo aqui no nosso canal, viu? Hoje eu vou gravar vlog no shopping, vou ir no cinema também, vai eu e Thaís, a duplinha de sempre. Agora a gente tá aqui se arrumando, eu já me maquiei já, só falta colocar a roupa e pentear o cabelo. E é isso, eu espero muito que vocês gostem, deixe bastante like, se inscreva também se você não é inscrito e ativa o sininho das notificações e vai me acompanhar nas minhas outras redes sociais. Agora estou passando por aqui e é isso, bora pro vídeo! Então, tô querendo ir com essa calça aqui, que faz um tempinho que eu não uso ela. Essa calça cargo bege, ela é muito bonita. Eu amo esses bolsos que tem na lateral dela, não é bolso fake. E tô querendo colocar essa blusa aqui, sendo que ela tem que passar. E eu odeio passar roupa. Eu acho que a Thaís vai colocar uma blusa que tem que passar. Aí eu vou jogar pra ela, entendeu? Pra ela passar pra mim. Ah, você vai que eu passo. Eu quando é você, eu passo sim, você vai passar. Gente, eu sei, né, que vocês vão me matar. Daqui a pouco vai ter um monte de comentários sobre isso aqui nos meus vídeos do canal. Que eu não tiro essa blusa mais do corpo. Então, gente, eu ia pedir pra Thaís, né, passar a blusa pra mim. Só que ela falou que ela não vai passar. Eu desisti, entendeu? Que vai dar trabalho. Aí eu coloquei a mesma de sempre, que é regatinha branca, que vocês vivem me vendo com ela, porque eu gosto, entendeu? Hoje lá no shopping vou ver se eu encontro uma blusa branca que eu vou gostar, sabe? Pra mim poder usar, porque, gente, eu amo peça de cima branca, entendeu? Outro dia a Thaís foi pro shopping, falei assim, ai, Thaís, traz uma blusinha pra mim. Ela fingiu que ela nem viu a mensagem que eu mandei pra ela, entendeu? Mas é isso, eu tenho essa branca e mais uma, sendo que a outra tá suja, entendeu? Eu tenho outras blusas, tenho muita blusa, inclusive, sendo, gente, que eu gosto dessa, entendeu? E é sobre. Agora eu vou dar um jeito nesse cabelo e é de coque, sendo que como eu lavei ele, ele tá molhado, eu não vou fazer isso, sabe? Pra não sujar dele. Olha que blush lindo! A outra tá aqui se maquiando, então vou mostrar que ela tá pelada ainda, entendeu? Ela não colocou a roupa. Acho que eu vou com ele solto mesmo, entendeu? Só vou passar um creme e uns perfumes, sabe? Pra ficar cheirosa. Olha a hora, tá? Hoje é eu que vou falar pra você, olha a hora. Vamos ver, tá atrasada, gente, já. Até o final. Já tô pronta aí, você que não tá pronta não, ainda. Não, você não tá pronta não. Tô sim, só vou pentear o cabelo, já então. Coloquei até a lente de contato. Só vou passar o rímel que eu não passei ainda, porque senão ia borrar tudo. Porque naquele dia, foi ontem, que eu fui passar o rímel depois que eu coloquei a lente, borrou tudo, claro. Eu tive que consertar. Ficou tudo marcado aqui, sujo de rímel. Vou passar essa máscara de cílios aqui, da Melô, que faz um tempinho que eu não uso ela. Sempre uso da Ruby Rose, porque eu gosto, sabe? Thaís que usa essa aqui direto. Eu passei, gente, o rímel, sendo que eu não sei se eu gostei, sabe? Ai, quando eu uso o outro fica maior. Não, mas o meu cílio está estranho. Eu acho que vou parar um pouco de passar rímel, porque acho que está estragando ele, de verdade. Meu cílio ficava enorme pra isso. Olha só. Você tá que... removendo certo? Sim. Não sei porque ele tá assim, não. E estou pronta, gente. A roupa, ó, ficou assim, ó. A calça que eu mostrei pra vocês. O cropped, e vou com essa bolsinha aqui hoje, com essa bolsa branca. Primeira vez que eu vou usar ela, inclusive. Aí eu coloquei essa alça aqui dela, pra me usar assim, sabe? Que eu não tô afim de ficar segurando a bolsa assim, na mão, sabe? Chegamos no shopping, gente, viemos no Grande Rio, faz um tempinho que a gente não vem aqui nesse shopping, a gente ia em outro, sendo que a gente decidiu de última hora vir pra cá, e tipo assim, o cara veio rapidinho, entendeu? Agora são umas 4 horas, e gente, tipo, o tempo tá mudando, sabe? Tá ventando muito lá fora, tem um sol entre nuvens, aí eu cedei meu casaco, só eu tô de casaco no shopping, tô brincando, é porque a gente vai no cinema, né? O ar-condicionado sempre forte, aí eu trouxe pra não poder colocar, porque eu sinto muito frio. A Thaís já ama o frio. Dá oi pro vlog, agora você tá arrumada, né? Você pode aparecer. Aí agora a gente vai ali na área do cinema pra ver logo, entendeu? Os horários que tem. Aí depois a gente dá uma voltinha aqui no shopping, entendeu? E todo mundo olhando pra minha cara. Oi? Esqueci de falar pra cara. Thaís falou que no carro ela afundou. O banco tava afundando do carro e ela tava entrando. Eu falei assim, por que tu não se mexeu? Vai pro um pouco do meu lado. Eu tava me mexendo, eu tava assim, toda hora, ó. Eu tava apavorada. O cara veio tão rápido que ele quase bateu 3 vezes, mas não ele, entendeu? Os outros. Ia bater nele, aí ele desviava. Falava, misericórdia, entendeu?
Nem tem. Tá, a gente tá vendo aqui, ó, os filmes. A gente tá em dúvida entre dois. Que é um da fada. Para de rir, cara. O que é? Que fica bem claro, da Xuxa. É da Xuxa, mas a Camila Loures, a YouTube, tá nesse filme, eu quero ver. E também, o outro que a gente quer ver é o Nosso Sonho. Só tem ele, ó. Não tem Exorcista, Trolls, Sono da Liberdade, Patrulha Canita e Protetor. Foi de tanto você falar do filme da Xuxa que não tem. Ah, bota o Nosso Sonho, então, onde queria ver também. 6:30. É, bota 6:30. Comprei já os ingressos. Thaís tá revoltada porque ela paga mais caro. Eu paguei R$17, ela pagou R$37. O que eu pago meia, ela paga inteira, né? Aí ela reclamando: ai, se a gente fosse no Caixa de Shopping, a gente ia pagar os dois ingressos no valor que eu paguei. E assim, ah, mas a gente sempre vai lá. Então já daquele shopping já, que é aquele perto da minha casa, que a gente vai direto. Então, aí a gente veio hoje mesmo. E a gente pegou a sessão de 6:30 ou 6 horas? 6:30. Pegou a sessão de 6:30. Agora a gente vai dar uma voltinha aqui no shopping. E aí, Thaís, tá feliz que a gente vai ver Nosso Sonho? Melhor que Xuxa. Não, eu sou da Xuxa. Entramos aqui numa lojinha de biju e maquiagem. Aí a Thaís tá vendo garrafa, porque diz ela que quer comprar um. E logo no shopping é mais caro. Olha isso aqui do Stanley. Falso. 75, mas não é original. O povo usa mais aqueles copos, né? Queria um também. Mas eu não bebo. Pois é. Ia botar Guaraná. Que horror. E tá eu segurando o casaco. Faz parte. Eu ia ver uma sacola pra mim poder colocar, sendo que eu não achei. A gente precisa de uma bolsa grande, que a gente não tem. Nessas horas faz falta, sabe? Mas é isso. Quando eu cansar de carregar, eu dou pra Thaís. Ah, você vai sim. Ela falou que não vai carregar. O que é isso? Copa de melancia. Gente, parece até que tá com coisas lá dentro. Olha só. É só a metade do copo, né, que tu usa, então. 55. Tu gosta desse, né, Thaís? Desse aqui tu gosta. A gente não bebe, não. A gente gosta mais de drink, caipirinha, caipifruta, essas coisas assim. Eu achei isso aqui bonito, ó. Esse de oncinha. Bota. Tá 55. Ai, mas ele é bonito. Deixa eu ver ali em cima. Muito bom. Muito bom. Sabe o que eu fico chocada? É que, tipo assim, as pessoas veem, tipo, eu gravando e fica me olhando com uma cara. Meu Deus. Tá brava. Como se fosse uma pessoa anormal, sabe? Mas isso é tão comum. Hoje em dia, na internet, é um trabalho, né? Tô com pena da Thaís. Mas eu não tô nem aí. Eu não ligo, eu gravo mesmo. Agora, se eu entrar num lugar e não poder gravar, tudo bem. Eu respeito, entendeu? Mas fora isso, não tô atrapalhando a vida de ninguém. Vê quem na farmácia comprar um remédio? Tô dormindo? Entramos aqui na Renner e olha só essa blusinha que eu encontrei aqui, branca. Uma regatinha. Bonitinha, né, Thaís? R$30. Você tá querendo uma? Sim, tô precisando de uma blusa branca. Aí tem de outras cores ali também. Lilás, esse preto, lavanda, rosa, tá vermelho bonito. E verde. Oi? Tá bonito. É, mas eu gosto de blusa branca. Nossa, pra aqui você usar também, modelo, né? Nossa, tá bonitinha também. Você lembra no dia que a gente tava procurando bolsa branca e não encontrava? Ah lá, uma bolsa branca. Mas essa é mais bonita. É sempre assim, quando a gente não tá procurando, a gente acha. Aqui tem uma bolsinha. Ah, essa aqui também tá bonita. A regata tá na moda. É, regata tá na moda. Essa tá 40. Gostei dessa aqui. Esse aqui da frente, o lilás ou azul? Não parece. Eu acho lilás que é azul. Não. Ai, gostei mais dessa do que da outra. Levar uma, se eu tivesse problema. Falou que tá com esse cropped aí toda segunda, segunda vez. Mas eu você? Sei toda semana. Ai, tá de bonitinho, ó, o vestido. Bem verão. Tu não gostou, não?
Ah, eu gostei. Eu tenho que comprar uma roupa assim pra mim, entendeu? Deixa eu ver o valor pra mostrar pra vocês. Que quando eu não mostro o valor, vocês reclamam, né? Ulalá. Olha só, gente, que bonitinha a blusa. Linda, adorei a estampa. Tá. Gostei também. Deixa eu ver o valor. Nossa, muito bonitinha. R$90. Mas é... Parece um ninho, né, aqui atrás. É, não sei o que. Nossa, tá linda. Tem outras estampas aqui também. Essa aqui é muito colorida. Gostei mais dessa. Gostei, tipo, tá. Tá bom, gente. Quer ver o tecido? Linho. Linho, falei? Eu entendo. Coitada. Eu sou experiente. Concordo. Ai, tá de vestidinho também. Acho que eu nunca vi até de vestido. Ah, esse tá lindo. Só que o sutiã eu acho que teria que usar com tomara que caia. Porque aparecer do lado. Esse daqui, rosinha, que eu falei que é bonito. Quase eu não vejo você de vestido. Vem você. Ah, eu tô falando você. Não vem botar eu na reta, não. Queria bonito pra praia. Esse aqui eu já não gostei, não. Que tu gostou. Olha, o conjuntinho. Que não é conjuntinho, né? Porque cada peça é um valor. Ó, 90. É assim. E o short, eu até gostei. O short tá 120. Oi. Ah, e essa aí tá linda. Essa tá quanto? 50. Ah, 50 reais. Gostei dessa também. E tem branco. Vermelho. Olha aquela dali também. É alça, né? Que é fina demais. Ah, sim, alça. Ah, isso também tá lindo. Essa cor aqui tá linda. Tá mesmo. Qual? O roxo ou azul que tu gostou? O azul, que é mais bonito. É. Tá linda, sim. Aqui já tá 50 também. E alça é bem grossa, acho que é onde você chama. Tô de calça jeans, trocando a calça. Gente, vocês não sabem o que a Tayane fez. Filma aqui, filma aqui. Olha só o que tá atrás de você. A preta. Eu estou doida pra comprar uma calça assim, ó. Preta com costura... R$200, gente. E parece que se for colocar na máquina, vai, tipo, sair a cor. Porque tá meio branco, sabe? É, parece que é aquela, aquele tecido que solta toda a tinta e fica manchada. Sim. É, mas pô, grava a parte que você falou pra eu comprar uma calça preta só pra você ter que usar a minha. É. Você usa a minha também? Eu, hein? Eu quero uma assim também, Thaís, ó. A próxima que eu vou comprar vai ser com... Assim, de amarrar. E tem um botão por baixo. Eu não sabia, não, ó. Que tinha botão nessas calças. Acho tão estiloso. Aí a barra é assim, ó. Aí tem mais? Tem aquela assim, ó, que você queria. Que faz essa aqui. Nossa, essa aí também tá linda. Muito tá estilosa, linda. Essa aqui tá mais bonita que aquela lá. Uhum. É quase da mesma cor. É. É bom pegar uma cor diferente, né? Pra variar. Essa aqui, ó, tá bonita. A verde tá bonita, é verde. Olha é essa aqui tecido, também. É outro tecido, ó. É, do, daquela preta. Por que, gente? Isso, mostra essa aqui, tá escaneladinha. Essa tá 120, ó, promoção que colocaram aqui na etiqueta. Gostou, não? Essa regata também tá bem bonita. Gente, a Thaís amou esse short aqui de couro. É lindo, é couro mesmo. Aí, ó, não tem fichiclé. É assim de amarrar, muito estiloso. Vê aí o valor, deve ser uns R$200. Vamos apostar, vale, você acha quanto? 200, ou 150. 160. Nossa, tá bonito. Thaís gostou dessa camiseta. A gente gosta dessas coisas assim, sabe? É gosto. Cara, tu tem dois lá em casa parecido não com é esse? Não é igual. Não tem esse zíper daquele lá, já tá... E tá o mesmo preço. Ah, esse aqui é mais bonito que esse, então, Thaís. Então, assim, é bom que eu comprei, se você não usa o meu. Nossa. É cada patada tá que eu tô ganhando. Ainda bem que vocês estão vendo. Também, também, aqui, ó. Tá todo mundo usando isso aqui por baixo do tudo. É, blusa de tule, né? Ai, Thaís, essa jaquetinha. Você não queria uma jaqueta? Ah, sim, não, é feio. Nossa, chão da peça. Não é pra você ficar rindo, vai, mostra. Nossa, que peça bonita. Vocês estão vendo alguma coisa diferente nesse reais. Vídeo, nessa imagem? A branca também tá bonita, só com a nem tinha visto a branca, mostra aqui direito a branca. Bonita, essa aqui também tá bonita, da frente. Essa aqui eu não gostei muito, não. Esse negócio aqui tá muito gasto pro meu gosto. É, sabe que é da estampa mesmo, né? Eu sei. Ah, essa aqui tá uma gracinha, mas essa aqui é ótima de ficar em casa, né? Um dia disso aí.
Eita, e xoxa as peças. Ai, eu tô com medo de ir na sessão das bolsas, gente, porque é sempre assim. É sempre aquilo que eu falei com vocês. Nossa, essa... Não, essa aí eu não achei bonita, não. Plástico. Pode nem passar ferro nisso aí. Porque se passar ferro vai grudar tudinho. Esse cropped aqui também, jeans, tá lindo, gente. É um cossê. E vocês sabem, né, que jeans está em alta. R$80 esse cropped. Alça bem grossa. Pra segurar bem o peito. É. Ali tá dizendo essa bolsa. Ó, aqui, ó. Sua oportunidade também de fazer o que eu fiz com você. Vai, tá vendo alguma coisa de diferente? Qual é o nome dessa loja? Renner, que a gente tá. Nossa, Renner patrocina a gente. Ai, olha essa fita, acho que bonitinha também. Eu vi uma blogueira falando que, tipo assim, coisas metalizadas tá em alta também. Já tá há bastante tempo, na verdade. Sim. Aí ela falou, tipo assim, que tem até medo de investir em algo assim e, tipo, ninguém mais usar, entendeu? Mas é só você comprar uma peça barata, entendeu? Você não sabe como sabe se sai de uma. Ela possui R$200. Oi, meninas. Minha cara chega até inchada, então que eu espirrei. Agora ela faz isso, pega um telefone e sai gravando. É. É confiança. Calma, vamos lá, Tânia. Eu vou fazer o desafio pra você. Se você tivesse... O microfone é esse aqui. Se você tivesse que escolher qualquer bolsa daqui hoje pra levar pra casa, qual você escolheria? Ih, minha filha, essa é uma situação difícil, porque até agora eu não vi nenhum modelo aqui que ia encher meus olhos, mas... Pode ser em qualquer lugar, vai procurar. Vou te dar 2 minutos. Porra, 2 minutos é o tempo que vão andar até ali. Não, é 2 segundos, é 2 minutos. Tá bonito. Tá bonito? Eu não sei, não. Nossa, olha só, gente. Deixa eu ver a tecida. Só essa parte aqui que eu não gostei. Ué? Mas ela é bonita, ó. Se ela fosse toda assim. Ah. Essa preta também tá bonita. Não, Thaís. Olha essa rosinha. Que linda, eu amo rosa, gente. Ai, eu tô pequenininha, é prata, né? Tão difícil ver bolsa com prata. Tá 140, vamos ver o espaço. Ah, a gente tem um espaço bom pra colocar no celular. Não sei. Talvez. Uma carteira, pelo menos. É. Gente, a alça, a corrente é pesada. E a corrente mesmo é plástico. Não é plástico, é corrente mesmo de inox. É inox ou aço? Aço, eu acho, não sei. Gente, muito bonita essa bolsa. Deixa eu forçar mais aqui. Vai, já tá acabando o seu tempo. Ai, que certeza, essa. Ah, que linda! Essa aqui tá perfeita, tá R$200. Não tem branca, né? Eu não acho. Tem branca. Achei essa aqui muito bonita. E aí, gente, vocês concordam com a escolha da Tayane? Linda. Essa ou a rosa? E é com prata, né? Também. Sim. A gente sempre leva isso em consideração, gente, que a gente não gosta de dourado. Achei um pouco. Eu pago até 150 no máximo. Tudo bem que esse paguei 170, porque eu queria muito, entendeu? Mas tá bonita. Acho que vale, né? Pelo material, que não é vagabundo. Abre pra ver por dentro. Essa é espaçosa. Cabe os nossos dois celulares. Sim, dois celulares. Muito bom, tá aí na sua escolha. Ih, já mudou, já mudou. Ah, deixa pra lá. Tem a preta também dessa aqui que eu tô. Peguei, gente, o meu celular de novo. E agora eu tenho uma surpresa pra Thaís. Ela não sabe disso. A Thaís, gente, ela tá sempre me ajudando, entendeu? Com os perrengues que acontecem aí na vida, entendeu? Tô zoando. Não, ela sempre me ajuda em relação aqui aos vídeos do meu canal, com conteúdo, essas coisas, sempre me ajudando. Então hoje eu vou dar um presentinho pra ela. Vou deixar ela escolher uma peça de roupa que eu vou pagar. Você pode escolher. Pode ser qualquer loja. É. Pode ser hoje. É, dessas lojas, departamento, seja de conta. Riachuelo, Renner, Líder. Você pode escolher, ó. O que você quiser, uma calça, um short ou uma blusa. Vou deixar você escolher, entendeu? E é isso. Então tá. Ela ficou surpresa. A gente tem que agradar aqueles que tá sempre com a gente, né? Nossa, nem acredito. Vou escolher então. Mas essa é. Pode entendeu? Infelizmente, hoje, né, eu não posso proporcionar muito, mas quem sabe um dia. Então, o que eu posso fazer hoje é isso. Então, vou deixar ela escolher. Ela falou que tá precisando muito de uma calça. É. Então, é isso. A gente tá saindo aqui da Renner agora e eu não sei se eu vou voltar aqui depois pra pegar uma blusinha, mas acho que sim. Porque aqui tá cheio de blusinha bonita. Cheio de regatinho, não tá tão cara. Sim, mas eu quero primeiro ir nas outras lojas, porque sempre assim, quando eu compro algo e depois vou em outra, eu me arrependo, entendeu? Porque eu acho algo melhor. Então eu vou ficar andando aqui no shopping e depois eu volto aqui qualquer coisa.
vou falar com vocês aqui no shopping. Tem essa loja aqui, ó, Casa e Lazer. E essa loja tem cada coisa pra casa que, meu Deus do céu, sabe? Itens de decoração, louça, essas coisas assim, roupa de cama. E eu amo, super indico pra vocês, pra quem nunca foi nessa loja aí, porque tem várias coisas babado, entendeu? Tapete, ó, R$80, gente. É grande, né? Acho que é 1 metro. É 1 metro, Thaís? Eu acho que é. A gente não entende tanto disso. Mas enfim, vamos entrar. Vai entrar nessa loja? Bora, né? Minha mãe tá querendo uma manta nova pra colocar no sofá lá de casa, que a gente só tá com uma. Aí quando a gente coloca pra lavar, a gente coloca um cobertor verde. Aí, bora ver, né? Tá R$60, ó. Essa cinza. Tem a rosa também, mas pro sofá nada a ver, né? Se tivesse um azinho, ia ser perfeito. Até essa cinza eu acho que ia combinar, né? Porque o sofá lá de casa é vinho vermelho. Olha, eu vi, eu e Thaís, a gente tá querendo trocar, né, os nossos edredons. E olha só esse de borboleta, gente, lindo, R$200. Pra quem não gosta, né, de estampa assim, tem assim também, ó. Ai, mas o de borboleta tá lindo, tem e tem um lençol também. Ai, vem quantas peças? É, mas é casal queen, nós teria que ser solteiro. 150. Mas será que vem com a fronha também? Não sei quantas peças que vem. Deixa eu ver. Lençol de cima, lençol de baixo, que é o de elástico, e duas fronhas. Ah, o jogo completo, que bom. Tá barato, gente, porque vem tudo, entendeu? Esse daqui é o quê? Cobre leito, ó. 150 também. O cobre leito. Mas não tem pra solteiro. Esse aqui também acho lindo. Clean, entendeu? Pra quem não gosta, 150 também. Tem o azul. Essa loja tem muita coisa, gente. Muita coisa. Ai, adorei, Thaís, o jogo de borboleta. Vou comprar, né? Porque final do ano a gente tá querendo comprar, né? A gente sempre compra. Aí, eu quero um de borboleta. Ai, tá lindo esse ponto. Tá mesmo. R$30. Essas prateleiras aqui é muito legal, que não fica aparecendo aquele negócio embaixo, sabe? Que segura o ferro, que eu esqueci o nome. R$30. Não é pequena, não. Entramos aqui na Riachuelo. Vamos ver se a Thaís vai encontrar alguma peça aqui. Olha, Thaís, as calças sociais. Pra trabalho, pra sair também. Essa aqui tá linda. Tem um cintinho também, tá 160. Tem até a rosa. Tá. Adorei. Também tem a rosa choque, que eu amo. Olha azul, gente. Vou virar a câmera. Tem até de oncinha. Muito lindo, gente. Essa cor aqui tá muito linda. Tá bonito esse, hein, Thaís? Essa cor... A gente tá precisando também de shortinho assim, né? A gente tá precisando. Olha só esse verde. Vê aqui. Você tem em mente o que você quer? Short saia. Não. Você não sabe se você vai querer calça, short, né? Nossa, tá lindo esse colete. É. Eu não tenho muito costume de usar colete, não. R$40, pensei que ia ser mais caro. Se fosse prata. É aqui, como que fica? Aí, pra quem gostou da minha calça que eu vim pro shopping hoje, é essa daqui, ó. Comprei aqui mesmo, na Riachuelo. Tá 180, a gente tá achando tudo. Gente, olha só essa calça que eu encontrei aqui. Linda! Ela não tem botão, regula aqui na lateral, ó. Sendo que eu não sei, porque eu tô com muita calça lá em casa. Muita calça mesmo. É, um short também, né? É, mas eu não gosto de usar short. Então vai ter que comprar calça. Não gostei muito de nada com ela. Quer ir na CA? A gente não foi na CA ainda, não. Thaís falou que não gostou de nada. Ué! Você falou que você não ia carregar meu casaco? Na verdade, o casaco é seu, né? Eu que peguei. Ela comprou esse casaco aí na Shein, foi? Aí a Thaís falou assim, só pelo abuso de ter que carregar, tá me devendo 2 peças agora. A CA é ali, né?
Nossa, eu falei tanto desse negócio. Até hoje. Pra no dia que eu fui, a Thaís fez eu desistir. Quem viu, viu, né, Thaís? Quem viu, viu. Entramos aqui na C&A, gente. Eu gostei desse shortinho aqui, ó. Tem como dobrar também a barra dele, ó. Tem outra cor. Outra cor. É jeans mesmo, a barra de trás. E tem essa cor aqui também. Achei lindo isso. Oi, Tênis, já encontrou roupa? Porque deixa eu ver o que você pegou. Oi, Tênis, você falou que não ia pegar calça mais. Tô te entendendo. Ah, eu gostei dessa, olha só. É linda, ver como é que vai ficar no corpo. Eu não consegui encontrar peguei nada pra também, mim. Também, gente, mas sai, pra mim provar. Tô procurando. Ai, deixa eu não gostar daquela preta ali, não? Entramos aqui no provador pra provar as peças. Thaís tá no provador ali da frente. Aí, ó, eu peguei isso aqui mesmo que eu mostrei pra vocês, que é a calça. E um short saia e uma saia. Vou botar no corpo e mostro pra vocês. Bora ver se vou gostar. Thaís provou uma calça. Gostou, Thaís? É básica, né? Ela tá cinza, né? Ai, essa eu gostei. Mas acho que você queria pegar um mais larguinho. Mas ela tem muita curta. Vou ver ainda. Provei a calça que eu peguei, gente. Ela é assim. Ela é de amarrar, né? Como eu falei. Ela não tem botão. Aí, ó, na barra dela você tem como regular. Tem um fecho ali. Ela tem bolso na lateral. Aqui também. E ela é bem bonita. Eu gostei. É um cinza bem clarinho. Sendo que atrás me deixou um pouco sem bunda. E eu não sei se eu levo. Tá vendo? Não sei se eu gostei na parte de trás de como ficou. Gente, a saia que eu peguei ficou horrível. Peguei tamanho 40. Na cintura ficou bom, porque é o tamanho que eu visto. Mas olha só, pensando que tem um balão. Olha isso aqui. E olha que eu estava doida por uma saia dessa, com esse bolso na lateral. Essa aqui ficou boa. Olha, tá vendo que ficou justo aqui na minha perna? Esse é um short saia. Aí ela tem vários bolsinhos, ó. É tamanho 40 também. Atrás, ó, é um short. E ela tá 130. Vou ver se a Thaís já terminou de provar as peças. Olha, a Thaís não gostou de nada, gente. Também. Voltamos na Renner pra mim poder, né, comprar aquelas blusinhas que eu tinha mostrado pra vocês. E também, gente, eu encontrei a blusa da Mia, né, da Rebelde, porque o show é mês que vem, eu acho, não tenho certeza. Aí colocaram pra vender, ó, na C&A, tava R$70. Também tinha a sainha, muito bonitinha, né? É bem com a correntinha. Aí, né, fui pro provador e levei umas 4 blusinhas, gente, pra mim experimentar. Mostrei uma pra vocês aí que eu tinha pego. Gente, estamos saindo daqui da Renner. Comprei umas blusinhas pra mim. Eu coloquei uma verde que eu até mostrei pra vocês, sendo que eu descartei porque tava parecendo até top, entendeu? E a Thaís não encontrou nada pra ela aqui. Ela pegou até aquele short de corinho que eu tinha mostrado pra vocês. Ela colocou, não ficou bom, entendeu? Aí em casa eu mostro pra vocês as blusinhas que eu peguei e ganhei até desconto, porque tinha uma blusa que tava com R$70 e saiu por 60, né? R$10 de desconto. Mas tá é bom. Desconto. É, desconto, né? Pelo menos ganhei alguma coisa, porque eu nunca ganho nada, entendeu? Só a Thaís. Vamos ver o que eu tomei agora, que eu e só porque a Thaís ganhou um vale de escolher alguma coisa, ela não encontrou pô, nada. Parece até coisa. Se você. Até caguei, se você não tivesse falado, eu acho que eu já tinha achado. Misericórdia, você não quer ir em outra loja não, pra ver outra coisa? Engraçado. Só não gosto de ficar experimentando roupa. Gente,
Estamos entrando agora no cinema, porque já deu a hora. E compramos um lanchinho, ó. Tô segurando aqui o refrigerante. Tá, está com os hambúrgueres na mão. Saídas de emergência têm barras antipânico. Se a energia acabar, luzes se acenderão automaticamente. Nada de fumar ou você tá enrascado. Desligue o celular e... Não deixe lixo na sala. Você será o principal suspeito. O Brasil é a nossa energia. Petrobras, 70 anos. Governo Federal. Brasil. União e Reconstrução. Gente, saímos do cinema agora. Foi quase 2 horas de filme, né, Thaís? É, 2 horas. 1 hora e pouca. E tenho muitas coisas pra falar com vocês. A primeira coisa é, o filme é muito bom, gente. Gostei muito. Eu ri o filme todo. E você? Também. Chorei no final. Valeu muito a pena. Quem não viu ainda, eu indico, gente. Muito bom mesmo. Fiquei chocada com os funks de antigamente. As dancinhas, roupas, eles eram estilosos. Sim, cara. Todos os atores atuaram muito bem, né? No filme. Gente, muito legal. Gostei muito. E teve até barraco, gente, no cinema, briga. Conta, Thaís, conta. Ah, eu não sei, começaram a se xingar do nada. Tipo assim, tinha um grupinho de meninas, aí do nada elas começaram a brigar, entendeu? Duas meninas, uma xingando a outra, gritando, sabe? Todo mundo que tava no cinema escutou e ficou chocado. Tipo assim, falando pra elas ficar quieta e não sei o quê. Viu? Eu não sei se elas brigaram entre elas ou foi com outra pessoa. Acho que foi com outra pessoa. Foi com outra pessoa? Foi, acho que foi. Ela estava lá embaixo. Aí a gente veio aqui na loja americana. A minha mãe falou que quer chocolate. Falou: Thaís, me dá o seu telefone aí, tá aí? Meu Deus, velho, que susto. Ai, que você é me deu. Susto. Eu falei: Thaís, me dá o seu telefone. Ela fez assim, ó. Pensou que tinha esquecido. Você quer ver? Tá começando a minha voz. Mostra pra elas o que me manda pra gente. Olha, aí que eu coloquei, vou te bloquear. É manhã demais, ela mandou isso pra mim também, pra gente não esquecer. Aí, a Thaís tá pegando. Pode levar o que esse? Leva 2 desses, né, porque ela tá falando tão desse chocolate. Tem promoção aberta na frente. Ah, não, tá 3. Gente, fiz a Thaís vir aqui fora comigo pra mim comprar churros aqui no parque. Esse parque sempre tá aqui. Sendo que a gente não vai porque a gente já foi milhares de vezes. E é o mesmo brinquedo de sempre, que eles não trocam, entendeu? Por isso que a gente não vai. Aí agora a gente tá voltando pro shopping e eu com meus churros. Amo, gente, isso aqui. Estamos chamando agora o Uber pra poder ir embora, porque as lojas já estão fechando. Thaís não quis churros, aí ela comprou um sundae pra ela, um sorvete. Tá gostoso? O churros é uma delícia. Já cheguei em casa já. E agora eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei lá na Renner. Foi 2 blusinhas só, tá bom? Tava precisando. Tinha falado com vocês, né, que eu tinha dado um vale pra Thaís pra ela comprar algo pra ela, porque ela tá sempre me ajudando, né? Mais que justo. E a bicha não encontrou nada lá, gente. De verdade, não encontrou nada. Ela tinha falado pra mim que tava precisando de calça. Aí, né, ela não gostou de nenhum modelo. Aí ela tinha levado até 2 pro provador, que foi aquela preta e aquela jeans. A jeans, ela falou que tava muito simples, muito básico. E a preta, ela falou que ficou pescando nela. E ela descartou, falei, pega um short. Ela ficou meio assim, entendeu? Mas tudo bem, gente. Eu vou em Caxias e eu vou comprar um negócio pra ela. Não adianta nada eu cochichar aqui com vocês, porque ela vai ver esse vlog quando eu postar. E é sobre, quando eu comprar um negocinho, eu mostro pra vocês. Aí, ó, eu comprei, gente, essa regata aqui pra mim, porque regata tá em alta, né? Tá todo mundo usando, e eu gostei muito dessa.
dessa bege. Eu tenho um cropped que ele é dessa cor, mais ou menos. Mas foi 10 reais lá em Caxias. Ele tá todo acabado já, coitado. Isso aqui é mais pra sair mesmo, sabe? Eu gosto de blusinha assim, pra colocar por dentro de calça. Enfim, muito bonitinha, gente. Aí tá parecendo até de ficar em casa, mas é chique, tá? Não é de ficar em casa. Foi 40 reais, ó. R$39,90. Eu amei, o tecido é bem bom. Ó. E também comprei uma branca, gente. Aí eu gostei dessa blusinha aqui, ó. Achei ela muito bonitinha. Ela não é do mesmo material que essa camiseta aqui, tá? E ela foi também um pouco mais cara. Foi até essa que eu falei com vocês da promoção, tá vendo? O tecido dela já é mais grossinho, sabe? E ela é caneladinha também. Aí ela tem esse detalhe aqui na frente, ó. Vou aproveitar e vou guardar essa sacola aqui, pra quando eu precisar, entendeu? Só pegar. Porque hoje, né, queria uma sacola pra colocar meu casaco, não tinha. E falando em casaco, gente, eu acabei nem usando, porque não estava frio dentro da sala do cinema, ainda bem, né? Mas levei porque eu não sabia como era, gente, porque faz um tempinho que eu não ia nesse cinema que eu fui hoje. E é isso, meus amores. Voltei aqui pra mim poder encerrar esse vlogzão. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Aqui no meu canal tem milhares de vídeos como esse, porque vocês amam vlog no shopping. E vocês estão sempre me pedindo, por isso que eu tô sempre gravando. E deixem aqui nos comentários ideias de vídeos. Um vídeo que vocês querem que eu traga aqui no meu canal, que eu nunca trouxe, entendeu? Que eu vou estar dando uma olhadinha, viu? E é isso, gente. Então deixa bastante like, se inscreva também se você não é inscrito e também ative o sininho das notificações e vai me acompanhar nas minhas outras redes sociais. E ó, um beijão, até o próximo vídeo. Beijo e tchau, tchau!